O meu filho, eu fiz isso com ele, treinava desde os 2 anos de idade. Quando ele falou que queria trabalhar comigo, eu falei, só se você fizer 2 coisas, ou ser professor de educação física e faixa preta. Ele até perguntou se só um serviria, eu falei que não. Tinha que ser os 2, e ele hoje está dando continuidade, com coisas novas, está morando lá fora também. Então me ajuda nessa parte de desenvolvimento, da parte técnica, até porque o trabalho ainda continua, né, se desenvolvendo, e vai até os meus últimos dias. Cada vez eu estou aprendendo mais, cada vez eu estou desenvolvendo. A ciência está, né, a grande característica da ciência está sempre, né, em progresso, evoluindo. E eu estou muito feliz da proporção que tomou, de eu poder treinar forças especiais. Agora implantamos seminários no Exército do Brasil também, quer dizer, trabalhando agora, trabalhando bastante também com alunos especiais, amputados, veteranos, lá nos Estados Unidos.